Todos os anos, momento muito aguardado pela sua importância religiosa e tradicional turística em Porto União. Mais uma vez, é uma tradição já de várias décadas, aqui na paróquia São Pedro São Paulo, no bairro São Pedro, em Porto União, a preparativo então da fogueira, majestosa em honra aí a São Pedro, São Paulo, ou seja, toda essa comunidade sempre preservando essa tradição de longa data, muitos voluntários. Padre Fábio Costa Farias inicialmente comentou um pouco do histórico do bairro São Pedro. Antigamente, a região onde hoje é o bairro São Pedro tinha outro nome, o bairro Tocos. Contudo, a partir de meados do século passado, em torno da década de 1960, houve a mudança de nomes, passando de bairro Tocos para bairro São Pedro. Comentou sobre o início da religiosidade no bairro, onde muita devoção ao Senhor Bom Jesus de Iguape, numa pequena capela, e o exemplo louvável deixado por Sinhana Bita. Desde o final do século XIX, onde hoje tem a igreja do bairro São Pedro, havia uma capela dedicada ao Senhor Bom Jesus. Ali, toda aquela imediação próxima da igreja, onde hoje temos o pavilhão, era lugar de descanso das tropas. Nesse contexto é muito forte sempre a devoção ao Senhor Bom Jesus, assim como também a São Sebastião. E nessa forma, ali a primeira comunidade, a igreja, animada, conduzida pela senhora Sinhana Bita, tinha como padroeiro o Senhor Bom Jesus. Então, isso tudo mostra a origem, o germe da história religiosa do bairro São Pedro. Para a realização da 83ª Grande Festa, como sempre, muitos voluntários da paróquia São Pedro e São Paulo. Já desde há vários dias, aliás, já desde há vários meses, já está planejando, preparando, encaminhando e, sobretudo, rezando já na expectativa da grande festa que está por vir dentro de mais alguns dias. Ao final, reforçou o convite para que todos agendem estas datas com a realização desta tão esperada grande festa da fogueira, em honra ao São Pedro e São Paulo. Dia 30 de junho, a partir das 9 horas da manhã, vai acontecer no pátio da igreja do bairro São Pedro a Expo São Pedro e São Paulo, onde diversas empresas, entidades das nossas cidades estarão lá apresentando os seus serviços, mostrando os seus produtos, apresentando a sua atuação. Isso desde as 9 horas da manhã. Ao longo do dia teremos a Expo São Pedro e São Paulo. Vamos ter já desde a parte da manhã o funcionamento das barracas, da cozinha. Vamos ter a realização de um bingo, às 7 horas a Santa Missa e depois da missa o acendimento da fogueira pequena. No dia 7 de julho, já a partir da tarde, nós vamos ter já o funcionamento das barracas, com todo aquilo que é tradicional e já conhecido da festa. E às 7 horas da noite, o acendimento da fogueira grande. No domingo, dia 8 de julho, teremos às 10 horas da manhã a missa solene, festiva, com a presença de todas as comunidades da paróquia, animada pelo coral das comunidades. E logo após a Santa Missa, nós vamos ter o almoço festivo no salão paroquial. Na parte da tarde, nós vamos ter o matinê animado pelo grupo Fogo de Chão. Junto com tudo isso, é importante destacar que a festa ela vai acontecer naquilo que nós já conhecemos de outras ocasiões, mas um dos aspectos de novidade são as praças de alimentação. Serão inauguradas nesta festa as novas barracas, cada uma com em torno de 100 metros quadrados, formando assim praças de alimentação,
aonde aquilo que já faz parte da festa será agregado com novos itens da nossa gastronomia local. Por isso, convidamos a todos que nos acompanham aqui de Porto União, União da Vitória, assim como também das cidades vizinhas, em primeiro lugar para reafirmarmos a nossa fé em Jesus Cristo, que é o grande objetivo da festa, anunciar o Senhor, assim como também promover a cultura e estreitar os laços entre as pessoas e as famílias.